noite, chegamos em Madrid. É, são 5 horas de diferença, então agora já é final da tarde e aí no Brasil é tipo meio-dia. E a gente já veio aqui pro Parque de Bo, que fica bem pertinho do nosso hotel, Templo de Bo, acho. E olhem que bonito. Aqui dentro tem um museu também. E esse templo foi... A Espanha ganhou do Egito, se eu não me engano. Eu vou saber a história melhor lá no museu. Mas é isso aí. Oi, gente! Então, ontem acabou que a gente foi só lá no templo mesmo. E depois a gente voltou pro hotel. E a gente acabou só comendo e capotando. E de comida a gente acabou comprando o Taco Bell, que é tipo um fast food mexicano, assim. E aí... A gente não se acostumou com o fuso, daí a gente acordou no meio da noite, querendo comer, 3 horas da manhã, aquela loucura. Mas agora já tá começando a dar tudo certo. Hoje a gente não tem nenhum passeio específico marcado, então a gente vai caminhar pela Gran Via e vai em algumas lojas que são bem famosas aqui em Madrid pra ver como é que é a coisa. Tá bom, mas já são 10 para uma aqui em Madrid e tipo, tá tudo em promoção, então tem muita coisa valendo a pena. Na Zara tem tipo umas blusinhas por 5 euros, que dá tipo 20 reais, então tá muito barato. A gente tá agora no El Corte Inglês, que é uma loja tipo, cara, que vende de tudo, desde papelaria, eletrônico, roupa, móveis, tudo, tudo, tudo. Essa que a gente tá tem 9 andares e agora a gente tá no último andar, então a gente tem vários restaurantes pra almoçar. E, cara, sério, é muito, tem muita coisa. Eu não sei nem o que dizer, a gente não sabe nem o que pegar pra comprar, porque tem muita coisa. Andamos por Madrid, acabamos andando de metrô, foi super tranquilo, então se você vier para Madrid, pode pegar o metrô bem de boa, porque foi muito, muito, muito de boa mesmo. E agora a gente voltou aqui no parque que a gente veio no primeiro dia pra ver o pôr do sol, que falaram que é muito bonito. Thank you.
Toledo e a gente vai conhecer essa cidade, que é uma cidade medieval. Muito linda. Tem os bairros divididos por religião. Super. Uma vista bem bonita agora. Então, a gente tá deixando nossas malas aqui na frente da porta do quarto, que a gente tem serviço de maleteiro para uma mala. E hoje a gente tá indo em direção a Córdoba e a Sevilha. A gente vai passar 2 noites em Sevilha. Então, tchau, Madrid. Gostei muito de Madrid. E então é isso. Continuamos nos vendo no decorrer do vídeo. Agora nós vamos almoçar e depois nós vamos na Mesquita Catedral, que começou a ser construída no ano 700 e teve várias reformas e modificações e ampliações, e isso aconteceu até o século 12. Então, tipo, é muito antigo, pelo menos eu acho muito antigo, né? E vamos ver como vai ser.